Oi, gente, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo, já se inscreve, ativa o sininho pra sempre que eu postar vídeo novo você receber. Tô começando esse vídeo aqui me arrumando pra poder trabalhar. Então vocês já imaginam quão corrido vai estar o dia de hoje, pra eu ter que, enquanto eu me arrumo pro dia, eu tá gravando a introdução desse vídeo aqui pra vocês. Mas hoje, basicamente, gente, eu vou fazendo aqui enquanto eu falo com vocês, tá? Pra gente dar a introdução nesse vídeo logo. Hoje, basicamente, a gente vai fazer os outros testes do nosso cardápio de Natal. Já saiu o vídeo aqui no canal, eu fazendo as duas sobremesas, que foi a torta de limão e... Qual que foi a outra? A banoffee, né? Já saiu aqui no canal. E aí, como eu não consegui gravar no mesmo dia o bombom de uva e o pão de mel... Então eu vou torcer pra dar pra gravar hoje pra vocês. E é justamente isso que eu vou passar aqui no vídeo hoje pra vocês, tá? Vou gravar pra vocês, então, um pouquinho da minha rotina fazendo aí os últimos testes pro meu cardápio de Natal. E de fato, realmente é os últimos, porque eu já fiz ali tudo que eu basicamente ia colocar, sabe? Tipo, de lembrancinha, dos panetones. O que realmente ficou faltando foi... as sobremesas, que eu não consegui gravar antes. Então é isso, gente. Eu vou terminar aqui só de me arrumar. Vocês sabem que eu sempre faço esse processinho aqui antes de começar meu dia, né? Pra cuidar um pouquinho também, porque senão a gente só fica enfiado dentro daquele ateliê, dentro daquela cozinha. E não faz nada da vida, né? Tipo, de cuidado. Então, sempre faço esse cuidadinho aqui antes de começar a trabalhar. E é isso, tá? Quando a gente for lá pro ateliê... pra de fato começar a produção, eu gravo pra vocês. Ah, antes de eu finalizar aqui, eu só queria falar um negócio muito importante pra vocês, que a gente esqueceu desse detalhe. Gente, eu tô gravando esse vídeo em uma quarta-feira. Hoje é dia 29. E aí vocês vão ver ele na quinta-feira, dia 30. Então, é o último vídeo do nosso especial de novembro aqui no canal, porque tô gravando na quarta, já tem vídeo pra sair na quarta e esse vídeo vai sair na quinta-feira. Então é isso mesmo, quinta-feira, 30 de novembro, e esse vai ser o último vídeo do especial de Natal que vocês vão ver aqui no perfil. Na verdade não era só especial de Natal, né? Era o especial do mês de novembro que eu tava gravando pra vocês. E chegamos no fim dessa nossa, desse nosso mês de gravações. Muito intenso, muito louco da cabeça também. Eu não sei como que eu saí em paz, mas seguimos. E é isso, gente, deu tudo certo. Me falem aqui o que vocês acharam desse mês de novembro, com bastante vídeo aqui no canal pra vocês, vídeos diferentes que antes eu não trazia, de sobremesa, face e venda, dica de foto. Teve bastante coisa boa aqui, né, nesse mês nosso de novembro. Me contem aqui embaixo agora. Me deem o feedback de vocês aí, né? Já que agora a gente já finalizou basicamente o nosso mês de novembro com os vídeos. Comenta aqui embaixo pra mim o que vocês acharam desse mês de conteúdo aí no canal. Bom, gente, agora sim, já estou no ateliê. Nós vamos começar com a massa de pão de mel, tá? Eu vou fazer o pão de mel na travessa pra vender. E aí eu vou fazer meia receita só do pão de mel pra já ir assando, que a gente precisa meio que essa massinha ela esteja fria pra gente poder montar a travessa, né? Então eu vou começar primeiro com a massa de pão de mel. E aí enquanto essa massa ela assa, eu vou colocar o brigadeiro pra fazer. Tô aqui com as minhas receitas escritas. E aí enquanto essa massa assa, eu vou colocar o creme, né? O brigadeiro branco do bombom de uva pra poder mexer na panela mexedora. E é isso, bora lá! Gente, eu bati só meia receita de massa aqui, porque é realmente só pra travessa, tá? Então por isso que tá mais baixinho assim, mas não tem problema. Agora a gente vai colocar pra assar e vai colocar a panela mexedora pra poder fazer o brigadeiro branco, de ninho no caso, do nosso bombom de uva. Bom, gente, então vamos lá. Eu vou começar colocando aqui na mexedora o brigadeiro branco pra poder fazer o nosso surpresa de uva, né, o nosso bombom de uva. Aqui eu tô utilizando mistura láctea, igual eu tô mostrando pra vocês, porque é só pra teste. Eu sempre reforço isso em todos os vídeos, tá, que eu utilizo a mistura láctea
para fazer apenas os testes do cardápio, para não ter que usar o meu próprio leite condensado. E aí, obviamente, no dia da minha produção, eu utilizo o leite condensado que eu já estou acostumada aqui no ateliê. E nesse caso, era pra gente fazer um brigadeiro de leite ninho, só que eu estou utilizando apenas a mistura láctea e o creme culinário da Leco mesmo para poder fazer um brigadeiro branco. Não acrescentei o leite ninho, tá bom? Mas aí também, de fato, quando for do cardápio, vai ser um brigadeiro de leite ninho. Aqui eu coloquei um leite condensado e vou colocar também aqui 300, foi 300? Não, foi 400 gramas de creme culinário, que no caso seriam 400 gramas de creme de leite, tá? Então, para essa receita de travessa, né, de bombom de uva, você vai utilizar um leite condensado e dois creme de leite. Vou acrescentar tudo aqui na panela mexedora e vou botar ela depois para poder mexer enquanto a gente faz as outras coisas, né? Essa panela, gente, ela tem 28 centímetros e ela mexe a partir de uma receita. E quando eu digo uma receita, na verdade, eu sempre me refiro a um leite condensado e um creme de leite. Mas ela mexe a partir ali de uma caixinha, tá? Eu não gosto de colocar só uma receita quando eu vou trabalhar com ela, porque eu acho que fica pouca coisa pra uma panela mexer. Então, quando eu tenho que colocar, tipo, um leite condensado e dois cremes de leite, aí eu coloco nela, até porque já vai otimizando o nosso tempo ali, né? E aí, enquanto essa minha panela, ela tava mexendo esse nosso creme de ninho, no caso aqui, creme branco, eu vim higienizar as nossas uvas pra poder fazer o bombom, né, de uva. Aqui, eu gosto muito dessa uva Thompson, eu acho ela muito gostosa, sem contar que ela é docinha e ela não tem caroço. Então, eu sempre, em todas as minhas produções, seja surpresa de uva, qualquer produção que eu tenha que utilizar uva, eu sempre utilizo essa uva, inclusive do Scooby-Doo, gente, é a melhor que tem no mercado, de verdade. Eu não encontro ela com tanta facilidade em algumas outras redes de supermercado, atacadão, enfim, mas sempre que eu encontro em um único mercado exclusivo aqui do bairro, e eu gosto muito dela. E aí, pra higienizar, eu utilizo esse item aqui da Koala, que é justamente pra você higienizar ali as suas frutas, legumes e tudo mais. Então, eu ponho ela na água, coloco um pouquinho desse nosso sanitizante, né, e deixo ali pelo menos uns 10 minutinhos pra higienizar a uva. Faço esse mesmo processo com morango ou qualquer outra fruta que eu vá utilizar aqui no ateliê. E aí, enquanto as uvas estavam sendo higienizadas e a nossa panela estava mexendo, eu peguei para adiantar aqui a nossa ganache, que essa ganache a gente ia utilizar tanto na travessa de pão de mel quanto na travessa de bombom de uva. Então, aqui eu tô colocando 200 gramas de chocolate nobre. Tô utilizando aqui o da Melkin, que eu acho muito gostoso esse chocolate. E eu tô usando, no caso, o blend, tá, gente? Mas você pode utilizar o meio amargo pra dar uma quebrada no doce da sua sobremesa, ou você pode usar o ao leite também. Eu optei em utilizar o blend, que eu acho que fica mais saboroso. Então, comecei ali cortando 200 gramas, pra depois a gente derreter junto com o creme culinário. E eu vou fazer com o creme culinário pra vocês verem que super dá certo e a ganache fica a coisa mais linda. Às vezes a gente tem um certo preconceito com o creme culinário, né? Mas eu sempre utilizo ele aqui no ateliê, principalmente pra poder hidratar chantilly e tudo mais. Eu sempre utilizo o creme culinário da Leco, que eu acho que ele fica bem legal ali em algumas produções. E aí eu coloquei 150 gramas de creme culinário já direto ali no meu chocolate, porque a gente vai derreter tudo junto. E aí, gente, coloca ali de 30 em 30 segundos no seu micro-ondas até derreter bem. E vai sempre mexendo, porque às vezes com o calor do creme culinário e o chocolate, ele vai derretendo ali. E fica essa ganache super brilhosa, super fluida ali. A ganache, ela vai encorpando, né? Ela vai engrossando conforme ela vai descansando. Então, sempre optem em fazer ela um pouquinho antes, porque depois, na hora que você colocar na sobremesa, ela já vai estar mais grossinha, tá? Mais encorpada. E aí, eu deixei a nossa ganache descansando e vim finalizar aqui a higienização da nossa uva. Então, eu passo pelo menos umas 3 águas nessa uva aí, pra tirar bem esse nosso sanitizante, né, e não ficar nenhum resquício de produto na uva. São 2 processos super importantes, o processo de você higienizar, né, de você colocar o produto, e também o processo de você retirar o produto, que você tem que garantir que você tirou tudo 100% ali. Depois que eu finalizei a nossa higienização, eu vim selecionando a parte da uva, então tirei todo aqui o nosso cabinho. Essa uva, ela não tava tão bonita, ela tava, tinha algumas que estavam meio machucadinhas, mas elas não estavam podres, nem nada do tipo, era só a casquinha mesmo. Ela tava, inclusive, muito gostosa, bem docinha. E aí, eu vim dando uma olhada, meio que caçando se tinha alguma uvinha ali que tava ruim. Passei ainda mais uma água, porque aí sim, agora, depois que as uvas estavam totalmente certinhas ali, higienizadas e escolhidas, a gente vai vir secando.
Para a gente ter uma validade maior desse nosso travessa de uva, a uva ela precisa estar bem sequinha, tá, gente? Senão ela vai soltar água na sua sobremesa, vai diminuir a validade dela. Então você tem que garantir que vai estar sequinha. Eu vou falar, inclusive, mais para frente disso com vocês sobre a validade. Gente, já separei aqui onde eu vou fazer a montagem da nossa travessa de bombom. Na verdade, eu não vou fazer o de bombom hoje, agora. Vou fazer o de pão de mel. Aqui eu já cozinhei duas latas de leite condensado para virar doce de leite, que eu vou utilizar na nossa travessa. O nosso pão de mel ficou assim, meia receita. E aí, agora a gente vai começar a montagem, tá? Gente, aqui eu acabei de fazer uma caldinha de leite condensado, água, cacau. Em pó, 50%, canela em pó e cravo em pó pra gente poder umedecer a nossa massa aqui do pão de mel, tá? Gente, a massa aqui do pão de mel você pode trabalhar com ela de algumas maneiras, sabe? Tipo, você pode colocar ela em camada mesmo, pode vir com a forma, colocar aqui em cima e cortar e colocar ela inteirinha. Eu optei em colocar ela esfareladinha, porque eu acho que depois na hora do meu cliente ele comer, ele tirar da travessa, acaba sendo mais fácil, tá? Então eu vou vir aqui, ó, só dando uma triturada nessa minha massinha. Não precisa ser mega esfarelado, tipo, pedacinhos mega pequenos, sabe? Mas dando uma boa de uma trituradinha nela aqui, ó. E aí assim a gente acaba tendo um bom aproveitamento da massa, né? Ele 100%, digamos assim, porque a massinha vai estar esfarelada. E a gente consegue também distribuir melhor ali na nossa embalagem. Ó, triturei bem, tá vendo que tem alguns pedacinhos ainda que estão maiores. Mas não tá tão pequenininho, tá vendo? E tá ótimo assim. Agora a gente vai pra montagem. Então vamos finalmente começar a montagem da nossa travessa de pão de mel aqui para vocês, gente. Estou muito empolgada, muito feliz porque a travessa ficou exatamente da forma que eu queria. Eu gostei muito de trabalhar com esse tipo de sobremesa. Então aqui eu comecei a primeiramente colocar minha camada de massa de pão de mel. Essa massa de pão de mel já tem vídeo aqui do canal. É a mesma receita que eu utilizo para vender os meus pães de mel unitariamente. Você vai fazer a mesma receita, só que de uma forma maior para você poder ali usar na travessa, né? Então já tem vídeo aqui no canal, tá? Dessa massa. Deem uma olhada nos vídeos aí para vocês encontrarem. Então eu fiz meia receita só de massa, tá? Se você já tem a receita, meia receita só de massa. E aí eu esfarelei ela igual vocês viram, mas eu não coloquei ela tão esfareladinha. Ela tem ainda alguns pedacinhos. E depois eu vim aqui molhando com uma caldinha que eu fiz com água, leite condensado, canela em pó, cravo em pó, chocolate em pó e aí também leite condensado. Não sei se eu falei durante o vídeo. Depois eu vim colocando a nossa primeira camada de recheio, que é de doce de leite cozido. Então eu peguei a lata de doce de leite mesmo. E eu cozinhei na. De doce de leite não, né? De leite condensado, no caso. E aí eu coloquei pra cozinhar na panela de pressão. Assim que começa a pegar pressão, você conta 45 minutos. Se você quer esse doce de leite mais maleável, mais clarinho, você deixa menos tempo. Mas pra ter esse resultado aí do vídeo, você conta 45 minutos, tá? E, gente, eu não gosto de misturar o leite com o doce de leite, no caso, com nada, tá? Tinham até me falado, Lê, mistura com creme de leite, creme culinário, para ele render mais e ele ficar mais suave. Eu não gosto do resultado, gente. Eu gosto de aplicar ele assim mesmo, porque eu acho que quando você coloca alguma coisa nesse doce de leite, ele já perde meio que a característica dele de doce de leite cozido, sabe? Mas essa é só a minha opinião e a forma que eu gosto de trabalhar. Se você misturar aí no seu ateliê, não tem certo, não tem errado. Você tem que fazer mesmo da forma que você mais gosta de trabalhar, tá? E depois que eu misturei o meu doce de leite, eu vim com a segunda camada da massa de pão de mel. Essa receita de meia massa foi o suficiente, tá? Não sobrou nada de massa, né? Tipo, de sobra. E eu também não coloquei nada em excesso. Deu, tipo, tudo certinho. Parece que foi milimetricamente calculado. E aí eu vim colocando a massa, dei essa apertadinha só pra ela ficar mais compacta ali dentro dessa nossa embalagem. E aí já vim colocando a nossa segunda camadinha de líquido também, né? De caldinha. E a nossa segunda camada de doce de leite. Gente, essa embalagem que eu tô utilizando é a da Galvanotec G34. Tem a menorzinha, mas eu não tô trabalhando com a menorzinha. Essa é a maior. E esse pão de mel, acho que eu gravei até mais pra frente aí pra vocês o vídeo. Ele ficou com peso de 1,6 kg, se eu não tô enganada, tá? Então foi mais ou menos isso. E eu não tenho a precificação para passar para vocês ainda, porque eu ainda não fiz os meus cálculos para venda. Só passei durante o vídeo mesmo aí como que eu faço, mas os preços eu ainda não finalizei para poder passar preço de venda, nem nada do tipo para vocês.
Então, aqui vim espalhando novamente o nosso doce de leite. É importante você não chegar esse seu doce de leite, esse seu recheio muito para a borda da sua embalagem, tá? Porque como essa embalagem ela é uma embalagem que ela vai tampa, se você ultrapassa muito o limite da borda ali, na hora que você vai colocar a tampa, ela vai ficar toda melecada, tá, gente? Então, se atentem nesse ponto, que é um detalhezinho ali que você entregar a embalagem toda suja pro seu cliente, não é legal, sabe? Então, só não ultrapassem o limite da forma, que é sucesso, tá bom? Então, eu vim aqui espalhando o nosso doce de leite. Depois, pra finalizar, pra ficar com bem cara de pão de mel, né? Eu vim colocando a ganache que a gente havia feito. Ela ainda não tá com a consistência mais firminha, mas depois que ela fica na geladeira, ela fica mais consistente, né? E eu achei que por ser uma travessa de pão de mel, a gente teria que finalizar com o chocolate, né? Eu acho que é isso que acaba diferenciando um pouquinho ali e fica mais característico o sabor de pão de mel. Você pode, nesse momento, finalizar com mais doce de leite em roseta, doce de leite em pitanga. Pode usar a criatividade de vocês, gente. Mas eu acho que com o chocolate dá uma quebrada no doce que a gente tem aqui dessa nossa receita, sabe? No lugar da gente colocar mais doce de leite, a gente coloca aqui um chocolate que fica remetendo bem à sobremesa. Essa sobremesa de pão de mel, ela tem validade ali de 4 a 5 dias, então é uma validade super tranquila para você conseguir trabalhar com esse doce e deixar a pré-montagem já meio que no esquema. E você deve consumir ela gelada, gente, porque é a forma mais gostosa que acaba tendo é o pão de mel na travessa gelado, tá bom? Então, depois que a gente finalizou ali a nossa parte da ganache, eu coloquei só um pouquinho na geladeira para dar uma endurecidinha nessa nossa ganache de cima. E aí vocês viram que eu vim fazendo uns arabescos aqui com chocolate branco, cobertura fracionada. Derreti, coloquei num saquinho e vim fazendo aqui esses risquinhos em cima. E vocês percebem que o risquinho de chocolate branco, ele não tá se misturando com a ganache. Isso porque a gente colocou uns minutinhos na geladeira só pra dar essa firmada, tá? Então, se você sentir necessidade de firmar um pouquinho a ganache antes de fazer o arabesco, eu aconselho vocês, porque senão vai misturar meio que o chocolate branco com a ganache que você acabou de fazer. E aí, agora sim, para dar um toque final e a gente finalizar essa travessa, eu vim colocando um pouco de granulê. Aqui eu tô utilizando o granulê de chocolate ao leite mesmo, não é o granulado de açúcar, é o granulado de chocolate. Mas fica a seu critério utilizar qualquer outro tipo de confeito, qualquer outro tipo de granulado. Como essa nossa sobremesa ela já é uma sobremesa mais chocolatuda, então eu acabei optando em colocar um granulado de uma qualidade maior, né? Que no caso seria o granulê ao leite. Mas, gente, não se apeguem a isso, fica a critério de vocês, o que vocês quiserem colocar aí na sobremesa. Para fazer essa bordinha aqui de granulado, eu utilizei mais ou menos umas 20 gramas de granulê, tá? Só para situar vocês aí em relação à quantidade de granulê que foi utilizada, foi mais ou menos isso. Gente, terminei de gravar o de pão de mel, mas eu ainda não finalizei ele, eu vou finalizar agora, que aí eu tô gravando tanto pro Instagram também aqui. Agora eu vou pesar ele, vou tirar umas fotos e só depois a gente vai fazer a colherada. A colherada sempre acaba sendo a última porque a gente tem que fazer todas as fotos, pesar e tudo mais antes de deformar a nossa sobremesa, né? Aqui o nosso creme ele já ficou pronto, ele tá bem amareladinho assim, mas é devido à mistura láctea, tá? Mas ó, ele ficou aqui bem cremosinho. Aqui eu já separei também a ganache que a gente vai colocar em cima do bombom de uva, as uvas do recheio, as uvas da cobertura, então já tá tudo separado pra depois a gente só pegar e montar. Mas agora, pra finalizar de fato, eu vou fazer aqui as fotos do nosso bombom, do nosso pão de mel. Ó, gente, esse aqui é o peso do pão de mel, tirando 26 gramas aqui da embalagem, tá? Então fica com 1,5 kg aqui, mais ou menos, essa sobremesa.
Gente, o próximo que a gente vai montar é bombom de uva, é a minha sobremesa preferida. Já separei as coisas aqui e agora a gente vai começar a montar ele. Então, depois da travessa de pão de mel, que eu tava achando que era a minha preferida, bora montar de fato a minha preferida, que é a travessa de bombom de uva. Então, aqui eu comecei colocando nossas uvas nessa parte de baixo da travessa. Separei mais ou menos umas 15 unidades só pra gente conseguir finalizar depois a sobremesa em cima. E aí, gente, percebam que eu coloquei as uvas inteiras. Isso devido à validade, tá? Se você corta essa uva, a validade dela é menor. Então, eu optei em colocar a uva inteira e por isso que ela tem que estar bem sequinha. Também não pode estar molhada, porque senão vai reduzir a sobremesa, né? A validade da sua sobremesa. Então, opte sempre em colocar a uva inteira e a uva bem sequinha. Com isso, você vai ter uma validade maior da sua sobremesa, já que a uva também solta água, né? Então, se você corta ela, vai diminuir a validade do seu doce. E aí, depois que eu coloquei a uva, eu vim colocando o nosso creme que a gente havia feito, né? Lá no comecinho do vlog, já tava frio, e ele ficou bem cremoso. Às vezes eu olho, gente, não dá pra acreditar que a gente faz esse creme com mistura láctea, né? Porque ele ficou bem cremosinho. Então, ficou super legal ali, gostoso de manusear esse creme. E aí eu vim colocando ali na parte de cima. Comecei colocando com a manga de confeitar e depois eu vim com a espátula ali, com a colher, só dando uma alisadinha. E depois coloquei a nossa ganache por cima, que é a mesma quantidade, tá, gente? Da ganache do pão de mel. Ela ainda tá consistente, não tá consistente, na verdade, porque eu tinha acabado de fazer ela, mas depois que ela for pra geladeira, ela vai ter essa consistência ali e ter o descanso dela mesmo. A quantidade é a mesma, 200 gramas de chocolate blend, ao leite ou meio amargo, o que você quiser utilizar, pra 150 gramas ali de creme culinário ou creme de leite. E você faz com uma antecedência pra depois ela pegar uma consistência melhor. E aí eu vim espalhando aqui por cima dessa nossa sobremesa, e aí eu coloquei ela um pouquinho na geladeira, tá, gente? Só pra firmar um pouquinho essa nossa ganache, e a gente conseguir vir colocando as uvinhas em cima. Porque se você coloca a uva com a ganache ainda mole, essa uva vai ficar sambando ali em cima, sabe? Ela não vai ficar bem presinha. Então, eu coloquei só um pouquinho na geladeira, na verdade, foi no freezer, só pra engrossar um pouquinho essa nossa ganache, né? Na verdade, ela pegar uma consistência e a gente conseguir finalizar com as uvas. Essa parte da finalização também fica a seu critério. Você pode fazer da forma que você melhor desejar aí. Eu até pensei em colocar umas uvinhas cortadas na parte de cima, mas também diminuiria a validade da nossa sobremesa. E aí, gente, essa sobremesa eu vim finalizando ela com uva, mas caso você queira substituir a uva pelo morango e fazer uma travessa de bombom de morango, também dá certo, tá? Aí fica a seu critério qual forma você quer trabalhar, se quer trabalhar com as duas, enfim, você que decide. E aí, pra finalizar, eu vim com o leite condensado. Sim, dentro desse meu saquinho tem leite condensado, e aí eu vim fazendo só um arabesco assim por cima com leite condensado. Você pode fazer com chocolate cobertura, você pode fazer com chocolate branco, você pode fazer com o que você quiser, gente, esses arabescos. Eu acabei optando em fazer com o leite condensado mesmo, que eu achei que ficou bem legal. E aí eu vim jogando mais um pouquinho de granulê aí por cima também, pra ficar mais granulado, digamos assim. Gente, terminei essa daqui, vamos pesar pra ver quanto que ela ficou. Lembrando que são 26 gramas da embalagem que a gente tem que tirar. 1 quilo 200 e pouquinho, né, porque tem que tirar a embalagem. Ficou assim, as uvas não estavam tão grandes, tinham umas menorzinhas, mas... Esse aqui foi o resultado do bombom de uva, agora eu vou colocar ele pra gelar um pouquinho pra depois fazer a foto da colher. Bom, gente, consegui finalizar aqui todas as sobremesas. Agora eu vou finalizar o vídeo, porque eram realmente só essas duas sobremesas que estavam faltando. E agora eu preciso fazer minha precificação, ver por quanto eu vou vender.
e aí terminar de ver as fotos, selecionar, colocar no cardápio e, enfim, finalizar o meu cardápio de Natal. Então esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de se inscrever no canal, de deixar o seu like aqui embaixo pra mim e o seu comentário me falando o que você achou desse vídeo e também das sobremesas. Me segue lá no Instagram, que o link tá aqui embaixo na descrição. Lá eu sempre posto muito mais em tempo real e vocês conseguem também acompanhar o resultado das fotos que a gente tirou aqui. Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.